Foi um sábado de muita alegria para a escola de Brasília, pois recebemos Ana Cláudia e William, seu esposo, que vieram de São João da Aliança, Goiás, e participaram deste mutirão. A ação do mutirão, que ocorreu no Parque Bosque dos Eucaliptos, envolveu a coleta do lixo e o plantio de mudas. Este foi o primeiro mutirão da região administrativa do Guará. A ação foi realizada em parceria com IFB, Lions, ODS em Foco, Tempo de Plantar, Combral, Recicle, Arte e Eco e Administração Regional do Guará DF.